Esse animal ferroa, incomoda, bota todo mundo pra correr, dói pra caramba, a ferroada dele machuca. Você tá achando que eu tô falando da abelha? Tô falando da abelha não, eu tô falando desse ninho de marimbondo aqui. Esse aqui tá aqui, ele tem o processo dele de polinização, da importância dele no bioma, mas de maneira geral o que ele vai render? Não vai render nada pra mim, diferente da abelha. A apicultura, criação de abelhas, olha meu apiário aqui atrás. Esse apiário, ele me rende mais de 2 toneladas de mel por ano. Com a roupa de segurança 100% segura, não tem problema nenhum. A abelha voa, mas eu não tomo ferroada. E eu alcanço a superprodução de mel, o superfaturamento de mais de 100 mil reais com a apicultura. Quer saber como que você vai fazer? Você vai clicar aqui em algum ponto desse vídeo onde eu vou te convidar para você se inscrever no meu próximo treinamento gratuito.